tá 1 a 1. Por que você foi 2 a 1? Não, tá 1 a 1, 2 a 1. Como é que tá tu, querido? 4 a 1. Só vê do lado de fora, igualzinho Juninho. Só vê do lado de fora, pra ele mesmo na hora que tiver aqui dentro, não vê por um dia. Jogo. Eu vejo, eu não consegue ver não. Marcação fiel essa que tá fazendo aí. Marca o direito. Combatindo o Camargo, gente. Eu vi desse 4 a 1 já pra 5 a 4. Ai, ai. Deu alemão ainda. Então vou pegar um negócio ali e volto. Mais um. Não, bota agora. Tchauzinho, mas não ganha nem tu que mais rápido. Como é que tá índio e Shaolin? Oi? Como é que tá índio e Shaolin? Fala aí. Vou anotar. Tava um a um. Um a um, mestre. Um a um, mestre. E eu e você 1 a 1 também, né, Chau? É, 1 a 1. Oi? Oi? Ei? Você já saiu? É a Nila, mora no terceiro andar. É, aí você... É isso, aí fala que você conversou comigo. Eles vão te atender. É Nila, mora no terceiro andar, a parte de trás. Na frente mora a Luísa. A Luísa também pode te atender. A Luísa ou a Nila? Tá. Thank you.
Milton, há 2 minutos atrás, se ele fosse um cara um pouquinho mais inteligente, tinha migrado do jogo. Sei disso. Entendeu, Milton? Se fosse um cara mais inteligente, tinha migrado do jogo. Se fosse você ou o Índio, já tinha ganhado. Se fosse, né? Olha que ganho lindo, Newton. Newton, olha que ganho lindo. É, parabéns, lindo ganho. Ganho minha mão de mole. Valeu. Dá em conta no pouquinho?